Nesse vídeo eu vou mostrar como ser milionário aqui no Brookhaven. E também mostrei várias ideias de roupas de rico muito da hora. Beleza, basicamente meu objetivo hoje é sair daqui da pobreza, que eu tô todo rasgado, todo sujo e fedorento. E meu objetivo vai ser um milionário aqui no Brookhaven. E eu vou mostrar pra vocês como ser um milionário aqui no jogo também. Então beleza, tem um monte de gente aqui e tal, eles são cheios de dinheiro pelo visto. Nenhum passa necessidade como eu, porque eu tô todo sujo, né? E pra gente virar uma pessoa rica, mano, a gente precisa trabalhar, né? Porque ninguém ganha dinheiro sem trabalhar, né, mano? Só que agora tem um problema. Como será que eu vou arranjar um emprego aqui no Brookhaven, velho? Sendo que eu não tenho nada, não tenho carro e nem coisa nenhuma. Ah, eu tive uma ideia. Basicamente, eu pensei em ser um faxineiro, velho. Sim, é exatamente isso. Eu vou fazer o seguinte, eu vou vir aqui na escola pra ver se tem alguma vassoura sobrando e eu pego ela, vou na casa dos outros e tento trabalhar de faxineiro. Tá, beleza, eu tô aqui dentro da escola. Mano, eu preciso saber onde é que é o depósito aqui, velho. Onde fica aqui as coisas da escola e tal. Que eu vou pegar só emprestado a vassoura, né? Não vou roubar, porque eu não sou ladrão. Tá, aqui tem a sala do diretor. Deixa eu ver, tá, tem umas coisas aqui e tal. Mas não tem vassoura que eu tô procurando. Janitor, proibido a entrada de estudantes. Ué, velho, ainda bem que eu não estudo, né? Eu só sou um pobrezinho aqui. Então eu vou entrar aqui pra ver. Tá, tem umas caixas e tudo mais. Pera! Hã? Achei! Achei uma vassoura, mano! Que isso, doido? Beleza, vou pegar a vassoura aqui. E agora eu tenho uma vassoura pra digitar trabalhando na casa dos outros, velho. Beleza, vou sair daqui da escola com a vassoura e tal, de buenas. Gente, vai assistindo o vídeo até o final, que depois eu vou mostrar pra vocês como se tornar um rico aqui no Brookhaven. Vou mostrar ideias de roupas e tudo mais. Então vai assistindo o vídeo aí, fechou? Tá, eu preciso encontrar aqui uma casa e tal pra eu trabalhar, que eu tô aqui com a vassoura. Eu só preciso de um cliente aqui, né, velho? Tá, eu acabei de encontrar essa casa aqui, mano. Agora tem que ver se tem alguém aqui dentro. Alô, tem alguém aí? Vou tocar a porta aqui, bater na campainha. Bora ver se alguém me atende. Ah, mano, meu Deus, velho. Eu só queria trabalhar, mano, apagar a casa. Como é que eu vou ganhar dinheiro nesse jogo, mano? Ó, oh, beleza, achei uma casa, mano. E possivelmente tem gente ali dentro. Oi, alô, alguém abre a porta aí, por favor. Alguém me atende, pelo amor de Deus. Tá, encontrei uma garota aqui, mano, e eu vou falar com ela pra ver se eu consigo trabalhar na casa dela e ganhar um dinheirinho. Ela falou oi, beleza, ela já me respondeu. E, mano, do nada ela pagou a casa, velho. Oxi, não quer deixar eu trabalhar, mano. Pelo amor de Deus, como é que eu vou ganhar dinheiro aqui, velho, se ninguém gosta de mim, mano? Ah, velho, eu cansei de esperar. Então, mano, tem essa outra casa aqui e tal, bora ver se tem alguém aqui dentro. Alô, alô, pelo amor de Deus. Começou a chover, velho, deixa eu entrar, pelo amor de Deus. Ó, já tem, chegou uma menina aqui pra me atender. Beleza. E ela falou oi, beleza, agora vamos ver se eu consigo um emprego nessa casa aqui. E eu falei aqui, tô precisando de dinheiro. Deixa eu varrer sua casa. Beleza, será que ela vai deixar eu varrer a casa dela? Ou ela vai achar que eu vou roubar ela e tal? Mano, eu tô precisando muito de dinheiro, pelo amor de Deus, e tá chovendo, deixa eu entrar. E ela falou, já tem uma empregada, mas pode sim. Ah, beleza, perfeito, velho. Ah, mano, ela me deixou uma oportunidade aqui de tá ganhando dinheiro, velho. Que legal. E beleza, ela destrancou a porta da casa. Falei que a casa vai ficar totalmente limpa e tal. E beleza, já vamos entrar aqui, ó. Beleza, já vamos tá limpando aqui, ó. Já vamos começar aqui, ó, limpeza e tal, beleza, já estamos limpando aqui o chão. Vamos varrer aqui, espanar aqui, mano, que tá todo sujo. Eu vou tirar toda a poeira dessa casa aqui, mano, que ela tá precisando de uma limpeza, que ela tá bem suja, velho. Vamos tirar aqui a sujeira que tá aqui na cozinha, beleza, tranquilo. E tá ok, mano, aqui embaixo tá começando a ficar bem limpa. Oxi, velho, que isso? Aqui em cima tem uma empregada? Oxi, ó, empregada aqui, velho, que isso? Isso, mano. Ó, e ela falou, você quer comer algo? Ah, eu quero, pelo amor de Deus, velho. Tô com fome. E eu falei, sim, tô com muita fome. Então, velho, caraca, achei uma pessoa legal, finalmente. Vai me dar comida até, velho. Que fofo. Oxi, e chegou a empregada aqui do meu lado. Será que ela vai me demitir, velho? Pelo amor de Deus, não faça isso comigo. Oxi, do nada entrou um cara aqui, velho. Não, ele tá do lado de fora, na verdade. O que é que ele quer aqui, velho? Tá louco? Ih, mano, tá muito esquisito. Eu acho que esse cara quer pegar o meu trabalho, algo do tipo. Eu vou logo varrer aqui pra conseguir meu dinheiro, velho. Ela tá me enrolando tanto aqui. Ah, e como ela deixou eu comer as coisas, mano, vou pegar essa maçãzinha. Nham, nham, que delícia. Tem uma banana aqui, ó. Eu adoro banana, velho. Caraca, velho. Essa banana tá mó gostosa, velho. Ixi, mano. E olha a roupa daquele cara ali do lado de fora, velho. Ele tá todo rasgado, mano. Ele tá pior do que eu. A cabeça dele tá toda rasgada no meio, velho. Meu Deus do céu. Tá, eu vou limpando aqui as escadas. Oxi. Ué. Mano, o cara literalmente foi banido da casa, velho. Ué,
Por que será que ele foi banido, mano? Sei lá por quê, mas beleza. Oxi, e ela falou, tá demitido? Eu perguntei dela, eu. E ela falou, sim? Oxi, por quê, mano? Tá louca? E, mano, eu acabei de perguntar dela por quê e o que que eu fiz. Porque, mano, pelo amor de Deus, vai me banir simplesmente assim da casa, vai me demitir. Porque, tipo, não faz nenhum sentido, velho. Eu não fiz nada, eu tô limpando tudo aqui, velho. E ela falou aqui no chat porque não tem onde você dormir. Ué, velho, meu Deus, por que ela me demitiu? Tá, eu falei, beleza, pode pelo menos me dar o pagamento, velho. Porque, pelo amor de Deus, eu lavei a casa, arrumei ali e tal, tá tudo limpo. Olha só como tá limpo. E agora eu preciso do meu dinheiro. Ah! Ela vai me dar o dinheiro, mano. Que da hora, velho. Beleza, vou pegar aqui meu dinheiro. Aê, caramba. Já recebi meu primeiro pagamento aqui no Brookhaven. Beleza. Ah, eu falei obrigado aqui pra ela e ela falou, peraí. Ué, peraí pra quê, velho? Você não ia me demitir? E ela perguntou qual o meu nome. Eu falei, Nando. Por que ela perguntou meu nome? Ué. Oxi, entrou uma mina aqui do meio do nada, velho. Oxi. Tá, ela falou, ok, tchau. Tá. Beleza, eu vou embora aqui da casa. Só abre a porta aqui, ó. Ó, ela abriu a porta aqui pra mim e beleza, mano. Pelo menos eu consegui aqui meu dinheirinho e tal. E agora já podemos comprar minha roupa aqui, mano, que tá toda rasgada. Banheiro, aquela menina lá que entrou, velho. Olha ela aqui, mano. Pelo amor de Deus. Tá, eu tô aqui com meu dinheirinho e tal. Mas eu tô meio decepcionado porque, tipo, meio que demitiu, tipo, sei lá por quê, tá ligado? Mas eu tenho aqui meu dinheirinho. E eu vou lá na loja comprar minha roupa, mano. Porque eu tô precisando, velho. Beleza, se eu não me engano, a loja de roupa fica aqui nesse Rockstar. Tá, vamos chegar lá naquele Rockstar lá pra trocar minha roupa. Ó, tem uma mina aqui na frente, velho. Ó, que carro bonito. Que pena que eu não tenho um carro porque eu sou pobre. Tá, aqui tem roupas masculinas e aqui do outro lado tem roupas femininas. Beleza, eu vou pegar a masculina, né? Porque, mano, eu não sou mulher, pelo amor de Deus. Ok, vou botar aqui uma camiseta, uma calça, ó. Já tô irado já, hein? E, velho, essa roupa aqui ficou incrível, velho. Agora sim eu tô com uma roupa da hora aqui no Brookhaven. Mas, mano, eu tô precisando de emprego porque, basicamente, eu fui demitido, né? E eu tenho que ir atrás de emprego pra comprar minha roupa de milionário aqui no Brookhaven. E pra conseguir um emprego, mano, basicamente eu tenho que vir aqui no Town Hall, velho, pra conseguir meu emprego. Tá, vou entrar aqui, beleza. Tá, beleza, já tô com meu emprego aqui. E, peraí, eu tô com a roupa de lixeiro? Ah, isso mesmo, eu acabei de conseguir um emprego de lixeiro aqui no Brookhaven. E o cara lá me falou que o caminhão de lixo fica bem aqui, perto do aeroporto, tá? Ah, tá aqui o caminhão de lixo, perfeito, beleza. Já peguei meu caminhão aqui, mas, mano, basicamente tá de noite e o lixo só vem de dia, se eu não me engano, velho. Beleza, galera, já são exatamente 6 horas da manhã aqui no Brookhaven e é o seguinte, velho. Basicamente, agora eu acho que já é o dia do lixo, né? Já pode tá pegando os lixos aqui da cidade. Ó, tem esse lixo aqui do lado. Como é que pega ele, velho? Eu tenho a mínima ideia como é que pega lixo aqui, tá? Deixa eu ver. Ó, ó! Peguei, beleza? Então, basicamente, pra pegar os lixos, eu tenho que clicar aqui em cima, velho. Tá, vamos vir aqui do lado desse negócio aqui, desse outro lixo. Beleza, vamos pegar o lixo aqui, ó. Pou, ó, peguei, beleza? Já vamos pegar o outro aqui na frente. Mano, esse trabalho aqui, sem dúvidas, é um dos trabalhos mais legais de fazer aqui no Brookhaven, ó. Já estamos tirando todo o lixo da cidade, mano. Toma. Beleza, tirei mais um. Tá, deixa eu tirar mais esse lixo aqui. Beleza. Tirei mais outro do chão. Ó, tem mais um aqui, velho. Deixa eu pegar ele aqui. Ah, peguei errado, mano. Não. Tá, agora peguei direito. Beleza. Tá, vou pegar esse outro lixo aqui e tal. Vamos mais aqui pra frente que tem mais outro. Tá, peguei aqui o último. E eu acho que já acabou todo o lixo da cidade, mano. Ah, peraí, tem mais um lixo aqui, velho. Eu não tinha visto esse lixo, velho. Ok, já peguei o último lixo aqui. E agora é o seguinte, mano, eu tenho que pegar meu dinheiro, né, velho? O que tá chovendo aqui, eu já quero meu pagamento. Porque basicamente eu já tirei todo o lixo daqui da cidade, velho. Não tem mais nenhum, então agora eu quero meu pagamento, velho. Beleza, eu vou entrar aqui dentro, agora eu vou pegar meu dinheiro. Ah, moleque, já tô com meu dinheirão aqui. Se liga só, toma, tô cheio de grana agora. Agora eu vou vir aqui na Rockstar, na loja de roupa, beleza? E agora? Agora tá na hora de pegar alguma roupa da hora aqui de verdade, né? Pelo amor de Deus. Tá, primeiramente vou mostrar um ID de camisa de rico pra vocês, beleza? Então, esse ID que tá aparecendo na tela é de uma camisa de rico já, ó. Porque eu já tô padrão, mano. Já tô patrão já. Ó, toma. Ó o dinheirão na mão. Toma, toma. Esse outro ID que tá aparecendo aí na tela, basicamente é o ID da calça, mano. Pra combinar com esse uniforme aqui, velho. Se liga só como é que já tá, mano. Ó, já tô bonitão aqui. Tenho corrente, tenho tatuagem. A calça feita de dinheiro, mó bonitão. Mas eu não gostei muito dessa calça.
calça, velho, sinceramente. Então, eu vou colocar agora outra calça de rico aqui, beleza? Ó, ó, ó essa calça aqui, mano. Feita de ouro ali embaixo e tal. Toda bonitona e combina muito com as camisetas aqui, velho. Agora, esse daqui é outro item de camisa de rico, beleza? Que basicamente é uma camiseta mais meio que aberta. Tem um relógio de ouro ali, a tatuagem e tudo mais. E, mano, ó, simplesmente essa camiseta aqui é muito da hora. Já essa outra camiseta aqui é igual essa, só que preta, mano. Se liga só. Essa camiseta é muito da hora mesmo. Ué! Oxi, eu troquei de calça, mas beleza. Mas enfim, essa camiseta aqui é muito legal mesmo. Já essa outra camiseta aqui é meio que uma camiseta de rico, só que aberta. Simplesmente ele tem um peitoral ali e tal. Deixa bem bonitão mesmo. Tem várias correntes ali. E mano, combina super com a minha skin, velho. Muito bonita mesmo. E pra combinar, vou colocar um boné, né? Vou colocar aqui um boné branco, beleza. Pra combinar aqui com a minha roupa. E simplesmente esse aqui é o meu boné de rico também. Só que tá meio bugado ali com o cabelo e tal. Mas tô bem estiloso, velho. Toma. Esse outro ID que tá aparecendo na tela, basicamente, é um ID bem esquisito, velho. Ele simplesmente te dá outro braço aqui no Brookhaven, segurando dinheiro e tal. Simplesmente é um dos itens mais bizarros aí. Sinceramente, não vou usar esse braço, mano. Já tirei ele aqui. E beleza, já tô pronto aqui, mano. E como eu sou muito rico aqui no Brookhaven, basicamente, agora eu posso comprar uma mansão, velho. Vou comprar minha mansãozinha aqui. E, velho, se liga só nesse dinheiro que eu ganhei só vendendo lixo. Vendendo lixo não. Na verdade, pegando o lixo das casas e tal, eu tô cheio de dinheiro, moleque. Já tô aqui com a minha mansão. E a partir de hoje, essa daqui é a minha nova casa, mano. Ela tá em construção aqui, ó. Tá terminando de construir. Beleza. E agora, basicamente... eu moro em uma mansão aqui no Brookhaven, mano. Tá vendo só? Como ser rico aqui no Brookhaven, já tô ficando milionário. E como eu tô com muito dinheiro, eu tenho que pegar uma roupa que realmente é feita de dinheiro, né? Eu vou aqui pro meu quarto, mano, pra ficar me trocando de roupa e tal, e mostrar o ID de outra roupa de super rico aqui no Brookhaven. Então, esse ID que tá aparecendo na tela, basicamente é a camiseta de rico aqui do jogo, beleza? É, que simplesmente é feito de dinheiro, olha só. Ó, que da hora, toma. Esse daqui, sinceramente, é uma das roupas mais bonitas de rico aqui no jogo. Ó, e esse outro item que tá aparecendo na tela, basicamente é a calça, mano. E agora sim, tamo combinando, tem a calça, tem a camiseta de rico. E agora, simplesmente, eu sou o cara mais rico daqui do Brookhaven. Ah, e esse item que tá aparecendo na tela é um cordão, velho. Vamos colocar um cordão de rico, ó. Ó como é que já tá, velho, tá da hora. Só que esse cordão tá muito grande, só acho, né, velho? Então, basicamente, esse daqui é o ID de um cordão menor. Pera, esse D aqui é de um cordão gigantesco, mano. Pelo amor de Deus. Tá, agora eu acho que esse daqui é o ID do cordão menor. Ah, agora sim. Eu só tenho que tirar esses outros cordões gigantescos aqui. E beleza, basicamente esse aqui é o cordãozinho pequeno e tal. Muito bonitão mesmo, tô quase ficando completo aqui. Esse aqui é o ID de uma carteira que fica na cintura, mano. Basicamente é um dinheirão que fica aqui, ó, pendurado na cintura. Muito da hora mesmo, muito bom. E esse daqui é um ID pra mostrar que você realmente é rico. Simplesmente esse ID deixa você com vários dinheiros aqui dos lados e tal. Mano, muito da hora isso aqui, velho. Ah, e se eu não me engano, se eu vim aqui no catálogo do Brookhaven, basicamente aqui também tem um negócio que vai combinar com essa roupa. Ah, esse daqui, mano, simplesmente ele me deixa com esse boné. Pera, isso aqui não é um boné. Ele simplesmente me deixa com esse negócio aqui, ó. Mó bonitão na cabeça e combina muito com a roupa. E, cara, simplesmente sou o cara mais rico daqui do Brookhaven. Toma! Ah, moleque. Oxe, tá cheio de casa aqui e tal. Tem até umas cabanas aqui. Ué, do nada. Ah, o rico precisa de um carro, né, velho? Então vamos na loja de carro lá comprar um carro, beleza. Tá, se eu tô pegando a loja de carro, fica aqui em cima das escadas. Vamos subir aqui. Ó, beleza. Ah, tem esse carro aqui, ó. Esse carro aqui é muito bonito mesmo, mas não é um carro de rico, mano. Vou sentar aqui. Ó, basicamente a gente tem esse tanto de carro aqui, velho. Deixa eu ver. Ah, esse carro verde aqui. Esse carro verde, sem dúvida, esse é um dos melhores carros daqui do Brookhaven. Esse sim é um carro de gente rica, mano. Beleza, já comprei meu carro aqui, mano, e agora simplesmente posso andar com meu carro e tal. E, mano, olha só a velocidade do meu carro, velho. Toma! Vamos atropelar o pessoal aqui, tô nem aí. Capturei o cara aqui atrás. tô nem aí. E galera, tá aparecendo dois vídeos aí na tela. Aproveita e assiste algum dos dois vídeos que tá muito da hora. Aproveita também, se inscreve e deixa o like aqui no canal. Valeu, falou e é nóis.